Muito obrigada, Sr. Presidente. Vou tentar ser breve, acho que não vou sequer utilizar os 8 minutos, dizendo o seguinte, como comecei por dizer no início da minha intervenção, aquilo que são os problemas que encontramos na bacia hidrográfica do Lis, encontramos noutras zonas do país e, portanto, as soluções que vierem a ser implementadas naquela região e que já mencionei aqui algumas que estão a ser preparadas em registro de projeto piloto, serão as mesmas que vão ser implementadas em todo o país. Depois dizer o seguinte, de facto, neste despacho que decorre daquilo que é a resolução da Assembleia da República para estudar a viabilidade da construção de uma estação de tratamento de efluentes suinícolas de gestão pública, não está revogado, este trabalho não foi concluído, mas também quero dizer que, de acordo com a Estratégia Nacional para o Tratamento de Efluentes Agropecuários e Industriais, não está no topo das nossas prioridades. E quero concluir dizendo isto mesmo. Nós entendemos que a valorização agrícola, a valorização orgânica e a valorização energética está acima disto. De qualquer modo, nós queremos andar rápido em relação a estas soluções, queremos desenvolver do ponto de vista da política pública os instrumentos necessários, não só para encontrar soluções para a valorização agrícola, a valorização orgânica e a valorização energética, assim como disponibilizar os meios aos produtores e às suas associações para resolverem esses mesmos problemas. Vamos aumentar a fiscalização, vamos aumentar o acompanhamento e quero dizer inclusivamente que vamos criar no âmbito da Rede Rural Nacional um dos grupos que já existe, aliás, um grupo de trabalho sobre esta matéria que junta não só os produtores como as universidades, os centros de saber para se desenvolverem todas os mecanismos para se ultrapassar esta questão. E, portanto, o nosso compromisso é este mesmo. Quero agradecer este vosso contributo e lembrar as senhoras e os senhores deputados que é da responsabilidade de todos nós denunciar situações que não estejam bem. É a nossa responsabilidade chamar a atenção das autoridades para que as situações que são denunciadas possam vir a ser confrontadas com ações inspectivas e aquilo que eu aqui trouxe enquanto números não é o número das inspeções, mas o número das infrações. Infelizmente, muitas das infrações, quando são cometidas, depois não se conseguem rastrear e encontrar o seu causador. No entanto, também temos para nós que as guias eletrónicas, que agora a Direção Regional do Centro está a implementar em regime piloto na bacia hidrográfica do Lis e que queremos alargar através de uma plataforma mais robusta a nível nacional, será um contributo para podermos acompanhar, fiscalizar e também dar os instrumentos necessários às instituições inspectivas para poderem fazer um trabalho mais eficiente. E, portanto, com isto quero concluir com este compromisso que, da parte do Ministério da Agricultura e em consonância com o trabalho que estamos a fazer com o Ministério do Ambiente, queremos encontrar soluções, queremos ajudar a encontrar fontes de financiamento para que o causador, que é o produtor, possa ter os instrumentos necessários para que, de uma vez por todas, possamos minimizar, possamos acabar com este que é um grande passivo ambiental, que infelizmente tem vindo, inclusivamente, a colocar o setor da suinicultura, que é tão importante do ponto de vista económico em Portugal e do ponto de vista social, sempre nas bocas do mundo, pelas piores razões, que são o não cumprimento daquilo que são os valores ambientais. Muito obrigada.